conjunto de reações a uma perda significativa, comumente atribuído pela morte de outro ser. Um sentimento de tristeza profunda, dor que lateja e se conecta à mais profunda ideia de finitude. Mas o profundo sentimento de perda possui também um papel mobilizador. Durante o período das ditaduras militares nos países do Cone Sul, a morte era a presença constante na vida daqueles que ousavam a se opor a estes regimes. Assim, diferentes formas de encarar a perda de um ente querido tomaram lugar neste período. Dentre estas, o luto enquanto potência que mobilizou o desejo de lutar. Nós fomos cercados embaixo, eu e o Zé Roberto. O Cid e o Daniel já estavam longe, não ouviram, e começou o tiroteio entre nós e os caras da repressão. A gente via, né? Todo mundo a paisana. É fácil ver o cerco, né? A gente faz um pequeno cerco, um grande cerco, aquelas peruas verdes, né? Porque a gente não vem de RP, nem de. Vem carro civil, né? Aí eu abri fogo quando seguraram o Zé Roberto. Eu abri fogo, mas eu fui para um canto, assim, canto escuro. Eles não sabiam de onde vinham as balas. Mas só que, de repente, que acabaram as balas. E o Zé Roberto caiu no chão. Aí, na minha fantasia, que eles alimentaram muito na tortura, que teria sido eu a assassina do Zé Roberto. E eu fiquei com essa ideia até o exílio, até encontrar alguém que me esclarecesse essa história. E eu entrei numa depressão muito grande. Por isso que eu te digo, quando vieram me dizer que eu ia sair, eu dizia para a Regina Toscano, eu não quero sair. Não tenho mais nada para fazer. Eu não acredito mais em nada que a gente fez até hoje. Mataram o Zé Roberto, entendeu? Eu não tenho vontade de mais nada, nem de namorar, nem de me divertir. Para mim, acabou aqui. Eu quero ficar aqui, paralítica, até morrer. Numa determinada hora, o César entrou em coma por causa da diabetes ou por causa da tortura mesmo. Estava tuberculoso também. Estava tuberculoso na época. E aí, então, eles me levam para ver o César falando que ele está morto. Eu ainda pensei assim, eu pensei assim, nossa, que bom que a pessoa morre depressa, né? Não pensei. Porque quando você está na tortura, você quer morrer logo, porque aí resolve. E olhei e senti assim um certo, porque a afeição dele era de morto mesmo, né? Senti um certo alívio que dele não está sofrendo. E aí eles falaram, olha só, ela nem reage, olha como é que essa mulher é fria. E começaram a me espancar. No es que yo hubiese querido seguir hasta la muerte, ¿no? Por cierto que no, porque tenemos una hija y porque vivir es importante. Pero, digamos, hay una gran huelga del cobre, una gran huelga del cobre, y a mí me mandan recién, no estaba ni siquiera titulada, ¿no? Estaba todavía en la universidad y me mandan, estaba haciendo una práctica y me mandan al norte a ver esta huelga, que era una huelga nacional de todos los centros mineros. Me pasan una cantidad de cosas ahí y me toca presenciar una matanza. 11 de marzo del 66, una fecha que nunca se me olvida. Y entonces ahí ahí me meto al MIR. El MIR tenía meses de haberse formado, ¿no? Y ahí me meto inmediatamente al MIR y porque sentí que, porque mataron una mujer embarazada, no, fue una vez más. Mataron como 12 personas, ¿no? Que estaban en el sindicato haciendo la olla común y les ordenaron salir y no salieron.
Ellos estaban en una reunión, en una asamblea, y no salieron. Entonces les tiraron bombas lacrimógenas y ahí empezaron a salir. Y a medida que iban saliendo les disparaban, ¿no? Y estaban los militares. No eran los carabineros, eran los militares. Aquí los más sangrientos en este país han sido los militares, más que los carabineros incluso, ¿no? Porque para ellos todo es guerra. Para mí es un golpe tan fuerte como el de niña cuando caen los hombres al agua. Son hechos que a mí me, no solamente me marcan, sino que me muestran la realidad de una manera que ni con 40 libros, sí, ¿no? Es una cosa demasiado brutal y evidente, muy evidente. Entonces, porque además después de esa matanza, el Partido Comunista Chileno arregla la huelga. Y la regla por 4 pesos, por nada, con los muertos encima. Entonces yo dije, no, esto no sirve. Todo esto está dentro de un sistema y ahí se arregla. Hay que estar fuera del sistema, ¿no? Soy sincero, oh, oh.